Curse Blow. Um aliado foi eliminado. O dragão deslizou. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Desafios intermináveis me aguardam. Apenas eu posso resistir à fúria do dragão. Foi eliminado. Meu treinamento deixou mais do que qualquer batalha. Um aliado foi eliminado. Não precisa. Um aliado foi eliminado. Fracasso não me impediu antes, e não vai me impedir agora. Bom. Você perturba meu equilíbrio. Um aliado foi eliminado. Você eliminou um inimigo. Misericórdia não é bondade. A arrogância nunca mais me desviará do meu caminho. Faremos o que for preciso.
Killing spree inimiga. Pega ele, um aliado foi eliminado. O espírito do dragão me ofereceu outra chance. Kill inimigo. Neutralizado. Inimigo enfurecido. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Amplie seus sentidos. Um aliado foi eliminado. O dragão dorme.
Sua torre foi destruída. Sujei minhas mãos de sangue para aperfeiçoar meus punhos. Um aliado foi eliminado. A sabedoria é reconhecer. Você finalmente acabou a porquinha, né, irmão? Um aliado foi eliminado. Meu treino. Aperte seu terror para nos receber. Meu travessão. Não preciso de espaço. Foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Nada me trouxe aqui. Ainda nem é minha forma final. Meu travessado. Você não vai a lugar nenhum. Aquele caos chegará em breve. Oferecido. Um aliado foi eliminado. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre. Este. O inimigo foi eliminado.
aliado foi eliminado. O fracasso não me impediu antes, e não vai me impedir agora. Sua torre foi destruída. Aquele erro foi sua ruína. Apenas eu posso resistir à fúria do dragão. Pode começar a rezar! Um aliado foi eliminado. Não há pecado sem testemunhos.
dragão deve ser libertado, ou me consumirá por dentro. Deus dos céus! Destruído.